Mais um vlog aqui no canal. Eu tinha gravado essas cenas com áudio, mas tava ventando tanto que vocês não iam escutar. Ai, olha que fofo, o barquinho LM. Tá, voltando. Deixa eu resumir pra vocês o que tá acontecendo. Eu fui convidada pra ir até Anguilla, que é uma ilha vizinha aqui de São Martin. Fica mais ou menos 20 minutos de barco. E eles me convidaram pra ir lá numa escola de sereia. Pois é, eu também achei louco que eles têm uma escola de sereia. Como assim? Então eu fui convidada pra ser sereia por um dia lá. E Anguilla faz parte do território britânico, então você tem que passar por imigração, carimbo, passaporte, tudo isso. Então, vem passar esse dia com a gente. Super diferente. E a mulher que vocês vão ver agora é a Estelle. É uma francesa e é a dona da escola de sereia. Hi, hi! Look at this. We don't want it in Anguilla. We don't need it. We can make a phone call, drink a beer, no seat belt and say hi to a policeman. Isn't this the land of freedom? I think so. So anyway, if you want to feel even more free, you can be a mermaid because I have a mermaid school. It's called mermaidschoolinternational.com or on Facebook. And just come here on our amazing beaches and live the dream, the mermaid dream. Yay! See you! Bye! Gente do céu, olha a cor dessa água. É Photoshop? Ah, uau! I'm still alive, but I'm barely breathing. Just pray to a God that I don't believe in. 'Cause I got time while she got freedom. Então, gente, a gente tá aqui agora na praia. Eu tô colocando essas coisinhas aqui de sereia. E aí a gente vai começar, mas eu tô muito animada. Então é muito legal, ela traz várias coisinhas, né? Então ela traz tudo isso pra você. Então tem todas as decorações, tem todas as coisinhas, olha, pra você colocar. O pessoal tá aqui enquanto tá se vestindo aqui de sereia. Enquanto elas estão aqui se preparando pra ser sereia, tem gente ali cavalgando. Breaks, so it don't break even. Best days will be some of my worst. Yes, yes. I'm wide awake, she's no trouble sleeping. When her heart breaks, so it don't break even. Even, no. What am I gonna do when the best part of me was always? Você sente que você tá sendo sereia com essa calça. E você esquece que você tem perna. Tipo, você não tem mais perna. Essa é a minha nova perna. Prazer, nova perna. Yeah. Look at this stuff. He's neat and neat. Wouldn't you think my collection's complete? Wouldn't you think I'm the girl who has everything? Look at this trove, treasures untold. How many wonders can one cabin hold? Looking around here, you think, sure, she's got everything. I've got gadgets and gizmos aplenty. I've got who's it's and what's it's galore. Oh, do you want thinking of bobs? I've got 20. But who cares? No big deal. I want more. Então a gente vai aqui almoçar num lugarzinho chamado Blanchard's Beach Shack. Aí então a gente vai almoçar aqui, parece que tem umas coisas bem gostosinhas aqui. Então a gente vai comer um pouquinho aqui, aí eu falo pra vocês se vale a pena ou não, o que eu acho daqui. Mas até agora eu tô amando a Anguilla, tá muito legal. Depois falo mais com vocês, que eu tô com muita fome. Tchau. Nossa, olha quanta coisa tem aqui, gente. Não sei qual que eu peço. Qual que eu peço, será?
Não sei. Ah, então ali você faz pedido, aqui você pega. E ali é uma fila chamada Fast Lane. Então se você vier pedir só sorvete ou refri, você vai ali e corta a fila de todo mundo. Genial! Tão simples a ideia. Então a gente acabou de pedir. Eu pedi um prato que vem assim com carne, arroz, um prato feijão. De eu tô com fome, tô mesmo, e vou comer. O Davi pediu um lanche de marimari. São uns alfaces. É o lanche mar... magro e fit. Foi o fitness em pessoa ali, ó. Sai fora, velho. Ó, oh, a aguinha fitness dele aqui, só que não. É água, é só pra fingir. Ah, velho. É. E aí ele pediu um lanche de marimari, que é um peixe, é muito gostoso. Aí, gente, olha que delícia. Você senta aqui, olha só que vista linda que você tem aqui. É muito gostoso. E é muito baratinho esse restaurante. Então, se vocês vierem aqui, venham no Blanchard's Beach. É muito gostoso. A gente vai comer, que eu tô morrendo de fome. Aí depois eu atualizo mais vocês. Mas a gente tá amando aqui até agora. Então, tchau! Thank you so much! She's a girl, girl's a mom, loves Jesus. She's a good girl, crazy about us, loves all. Ó, galera, aqui é o correio. Aqui é o centrinho, então. Gente, olha que legal. Aqui, como é uma ilha botânica, olha aqui, o volante fica do lado direito. Que legal. Nossa ilha não, fica do lado normalzinho mesmo. Mas olha só, fica desse lado. Que show. Uau, que lindo! Gente, a gente tá aqui numa outra praia, então. E aí, é uma praia mais linda que a outra. Realmente, Anguila, fenomenal, muito linda. Então, a gente vai colocar outro hotel, outra cauda de sereia. É uma das mais famosas, que se chama Chow Bay East. Olha só, não tem ninguém aqui. Tá super vazio, quase com ninguém. A gente vai fazer mais algumas fotos aqui agora. Ela comeu um monte agora e tá aqui. Nossa, por que você fala que eu como? Você tava comendo o tempo inteiro. Claro, mas já que eu sou gordona. Eu sou fitness. A gente tá aqui numa praia que eu não sei o nome, não. Chow Bay East. É, então a gente tá em Chow Bay East. E ali ainda tá o pôr do sol. Lindo. Linda a praia, né? É linda aqui. O mar não tá mais tão azulzinho, né? Porque não tá com muito sol, mas é lindo aqui. Aí depois daqui a gente já vai pra casa dela. E eu mostro lá pra vocês como que é uma casa de alguém que mora aqui na ilha. Ah! Show! Love is the answer, at least for most of the questions in my heart. Like why we need to let. Então, olha aqui, é o quartinho. É um quarto bem simples, é bem de ilha mesmo. Então tem aqui duas camas de solteiro com os mosquiteiros em cima. E tem uma TV bem novinha com VHS. Fazia tempo que eu não via VHS. Então tem aqui uma comodazinha para guardar as coisas. Aí tem um armáriozão aqui, se você quiser guardar coisas e tudo. Olha. Tá, não abre, mas tem um armário. Aí ali tem um banheiro também. E o melhor de tudo é a vista lá fora. Daqui a pouco eu vou lá fora pra mostrar pra vocês mesmo essa vista. Então é isso, gente. Ela deixa a gente ficar aqui na casa dela. E daqui a pouco a gente já tá indo embora. Gente, olha essa vista aqui, maravilhosa. Imagina acordar todo dia com essa vista. Você tá aqui em cima de um cliff, de um penhasco, basicamente. Olha só, é muito lindo. Tem uns iates ali. Que linda.
Olha, você sabe que chegou quando tem uma pedrinha com uma cauda de sereia. A gente já terminou aqui nosso trabalhinho em Anguila, né? Foi muito massa. A gente gostou bastante, especialmente a Luna, que foi a sereia. Yay! E agora a gente tá aqui no porto, né, de Anguila, pra poder vazar, voltar pra Saint-Martin, né, pra parte francesa. Aqui tem a... Você tem que saber qual lado você tá indo, né? Tem o barquinho que vai pro lado francês, o barquinho que vai pro lado holandês, você já vê o lado francês. É porque o nosso carro tá estacionado do lado francês da ilha lá. E aqui tá... Aqui é o porto, né? Então a gente vai pegar já... Em 20 minutos a gente já chega lá rapidinho, dois toques. Mas a gente gostou muito, né? O que você achou da experiência? Foi muito gostoso. É bem diferente, gente. É só assim, você quer realmente descansar, porque não tem nada aqui. É, assim, você tá buscando um pouquinho mais de agito, né? Mas não é o lugar, pra, mas se você quer, assim, tranquilidade total, assim, não ter nada, nenhum barulho de nada, assim, totalmente escuro, tudo bem pra cá. Aqui é o lugar perfeito, é super tranquilo. Bom, então vamos lá pegar nosso barquinho, galera. All of these moments might find their way to my dreams tonight. But I know that I'll be gone when the morning light sings and brings new things for tomorrow night. Ó, em São Martão, fica lá. Então estamos voltando pra casa. Yay! Sejam bem-vindos de volta a São Martin!